E no vídeo de hoje, você vai ver. E o Eltinho, afinal de contas, recebeu ou não recebeu proposta do Fluxo? Ele até comentou sobre o assunto e a gente traz mais alguns spoilers sobre isso. Já o Flow, meu parceiro, a Line Kids dos mobiles do Fluxo trollaram os crias no treino e baque pistolou. Entenda aí tudo agora. E NFA, sem spec, ou melhor, Liga das Américas? Qual o motivo? Comunidade fala sobre o assunto. Vamos entender. Já a Raja Tropinha foi banida, segundo ela, foi pelo uso do X86. Vamos falar sobre isso agora neste vídeo. Dá ban ou não? Já o Marco, meu parceiro, passou dica ao Tuzin sobre a equipe da Noize nos campeonatos. Já o El Gato Tropinha vai mexer na Los Grandes, teremos mudanças. Parte da torcida vai poder votar. Eu te conto em detalhes. É isso, sensação de dever cumprido. Primeira semana do ano com um conteúdo insano, meu parceiro. Muito obrigado você que sempre nos acompanha. Seu like é sempre bem-vindo, inscrição também. Vamos começar. Pode Warzone e Valorant, eu tenho certeza que você vai curtir muito o game Standoff 2. Vem comigo. Pois é, o Standoff 2 é um jogo de FPS multiplayer para mobile de primeira pessoa. E o melhor de tudo, ele está disponível nas plataformas tanto Android como iOS. Além de tudo, o jogo tem diversos modos. O que eu mais curto, na verdade, é o competitivo. Mas você pode se aventurar nos outros, como o modo desarmar, mata-mata em equipe, corrida armamentista e o arcade e muitos outros. No decorrer do jogo, você pode se divertir colecionando diversas skins, como também medalhas, além de equipar suas skins, suas armas. É cada coisa uma mais irada que a outra. E por mais que o jogo seja mobile, os gráficos não deixam a desejar, te fornecendo assim maior qualidade visual e mais frames por segundo durante toda a partida. Pois no Standoff 2 o que conta é a sua jogabilidade com a arma, pois não existe nada disso de auxílio de mira ou coisa parecida. Então é a sua chance, vem comigo agora e baixa o jogo Standoff 2, links na descrição. Tudo muito complicado, tá ligado? Porque cada um tem um gatilho ali pra iniciar essa doença. Delicado, então, eu, como nunca passei... Não é uma doença? Sim. É doença. É uma doença. Doença? Aham. Sim. E tem cura essa doença? Tem, pô. Sempre tem. A gente já curou um monte de gente, inclusive. Ah, não pensei que era uma doença, não, sabe o que eu pensei que era? Pensei que era alguma coisa assim, que tipo, entrava no corpo do nada e batia uma tristeza. É isso, pô. É como se fosse isso. É como isso aí, uma doença. Tipo, se eu pegar gripe, gripe sim é uma doença. Que entra no corpo do nada e vira uma doença. As perguntas doidas dele, pô, de moleque. Já o Elton Tropan falou sobre o Seven Cast, como que fica a situação, já que ele não tá mais na VK. Eu tava fazendo o quê? E o podcast, cara. Eu acho que a... Não, o Seven Cast é deles lá, pô. Eu acho que eles vão continuar com o Seven Cast. Eu acho que eles vão continuar com o Seven Cast, tropa. E aí eu vou criar um pra mim, tá ligado? Aguardei o meu. Pegaram o Boca. E aí, Boca? Isso era o que vazou o salário no Bruzeiro apelo. Um milhãozinho. Teu rabo, aqui 1 milhão por mês. Olha esse cara, mano. Eita, 1 milhão por mês. O único que ganha milhões aqui é o Nobu, que falou que ganha 2 milhões por mês na matéria lá da UOL. Você postou, ele postou. Ele falou, parceirão. Nobru revela salário. Deixa eu ver. Lá. Nobru é o Neymar dos games, apareceu lá, viu? Apareceu lá que você era o Neymar do game. Já ativo que foi no podcast. Olha aí, abre o Discord aí, Nobru. Como é o salário do Free Fire? De quem? Do Ceras, o homem. Esse Big Não, olha aí, olha aí, olha aí, Nobru. Abre aí, desgraçado. Ei, Nobru, esse Big É, na Globo, aqui, ó. Não postei nada não, filho. Nobru, revista revela que Nobru fatura 2 milhões por mês. Ai, calma aí, vou fazer aqui, ó. Não, não é esse não. Ainda assim, teremos novidades em breve, eu não falo nada, hein. E a fera tropinha atingiram um capigui sem colete, olha só. O que que tem, Slot 12? Bravo, bravo, tô de olho nele aqui, mano. E aí, princesa, de onde você é? Seu coração. Eita, cara!
porra, menor. A fera, fala dele. Fala. Logo em seguida, o mesmo preparou o terreno para o ataque. Vamos tá, eu vou voltar pro Discord, tchau. Qual que é o seu time? Aí, Gapidino vai nem querer não fazer falou time, treino, mano. Pô. Como assim, que time? Não tenho time. Só tá telando mesmo de bobeira? Aham, sou da SS. Ah, então você... Qual que é o seu nome? Opa, nomes. Segredo. É o quê? Segredo. Me segue lá no Insta, tropa.capidi. Ainda na fofoquinha de cria, o Splash tá bem ousado, hein? Mete bala já desabafava sobre a Garena não dá moral para a PEN. Garena dá moral para os coach aí, filho. Emulador, tá ligado? Mas pra PEN não dá moral em nada praticamente, velho. Tudo respeito. Só o verificado mesmo, mas também, pô. Oi, Tita Garena, não tenho nada em relação ao que o Mete Bala falou aí, tá? Tô super feliz com o meu verificado. Não, mano, tô falando em relação a codiguinho, que pra gente, pro Recon pegar codiguinho demorou. Tem vários caras aí que recebem codiguinho, tá ligado? Que não tem nem os requisitos, se ligou? E do nosso time não recebe. E também ganhamos título pra ligado? A gente fez o cenário crescer também, se ligou? O cenário emulador. E teve jogador de futebol topinha que lançou nova ordem. É a ordem GG, meu parceiro. Vem com tudo, hein? E teve comunicado, meu parceiro, na LBFF Série B, pois a Team Feon foi desclassificada e não vai competir no próximo split. O regulamento diz que toda transferência de vaga tem que ser feita mediante a Garena, ou seja, compra e venda de vaga, a Garena tem que estar agora ciente de tudo. E o que foi que aconteceu? A equipe da Team Feon realizou a venda da vaga sem a autorização da Garena, sem a ciência da Garena, e por isso eles foram desclassificados. No caso, a Garena inseriu a K9 Esports no lugar da Team Feon, que vai jogar agora a Série B. Coisa boa. Ou não, né? Fazer agora eu posso responder tudo, né, velho? Ave Maria. Galera, assim, é muito estranho você topar fazer parte de um projeto e não poder falar. Eu não falei nem pra família, velho. E vai ter começou na LBFF, vai ter ai papai que delícia na LBFF, vai ter tudo, filho. Não vai mudar nada, galera. Nunca vou narrar a Série A da LBFF, cheguei. Né? Se precisar narrar Série B, tem Série C, Série D, Série 8, Série Z, eu vou narrar também. Uma coisa interessante, o El Gato falou sobre a Los Grandes. E ele disse, vamos descentralizar a Los Grandes. Um usuário perguntou, explica melhor, ele disse, não é simples, mas basicamente significa que vocês terão poder de voto nas nossas decisões. Tá um pouco confuso ainda, acho que o Gato possivelmente vai explicar isso no futuro, né? Vamos entender isso aí. Enquanto isso, o Kawhi Locke foi contratado, hein? Fornac já tá na GH do timão. É o Gato Gente Boa, já vazou o Fon e o Juan, meu parceiro. Os dois novos contratados da equipe. Godkill já tá na tropa do bruxo, casa nova. Olha só a mansão aqui, olha só lá atrás, tá bom? Se parece muito. É isso. Savitar e Coach Abreu são os novos reforços da B4. O time da Dolas, né? Friday 13, ou seja, significa sexta-feira 13, o terror. E o Toxplay, saiu ou não? É, tropinha, saiu, hein? Olha só, a PEN lançou o comunicado e agradeceu. Ele também agradeceu de volta e tá tudo bem. O Coach Renan da NSE tweetou logo em seguida. No vídeo de hoje você vai ver, ou seja, Toxplay na NSE, tropinha. Tudo indica, né, depois disso tudo aí. Macro fez a boa e vazou aquilo que a gente já tava comentando nessa semana. O teu Lauren te abandonou? Por que você me abandonou no B4, Lauren? Cadê esse canal? Porque o Fitch me chamou pra tropa. E esse kit 36 mil, cadê? Foi não, foi porque lá foi pra PEN, tropa. Que, Pitch? Aqui, viado. É esse aí, esse aí. Não vai achar nunca, extinto. É, viado, é que eu perdi o outro. Nossa, eu tava com as bombas. E hoje, teve um atleta hoje, Loud vs Tropa, caindo na cal? Ih, mano, o Pitch participou da treta. O Pitch é muito ruim, viado. O quê? Você viu a treta, Pitch? Aonde? No seu time da Loud, lá em Santuário? Não. Viu não, Pitch? Eu nem matei ninguém, não tenho culpa de ninguém, não morri. Mas você morreu pra Loud, velho?
Morri. Ah. Quem matou foi meu time. Eu não morri, não. Eu não matei ninguém, não. Mas tem um print lá, você mandando bandeirão? Só, eu tava morto, como é que eu mandei? Tropa selo, não é? Tu já aprendeu, viado, que não pode quebrar a cal deles, ele quer tentar. Vai perder o Insta. A cal é nossa agora. Vai perder o Insta. Tô zoando, mano. Quero não vou ver nada, não. Para de falar meu nome aí, mano. Oxi. Tropa Pitbull, tropa azul, é nóis. Que tropa, mano. Tô na B4, você sabe disso. Ai, mentiroso. E agora coisa boa, hein? NFA Awards lançou a bancada de jurados. Do júri da imprensa, são esses seis que vocês estão vendo aqui, tá bom? Eles vão ter um peso na votação. Também tem o júri de clipadores. Júri de clipadores, se eu não me engano, fica com a melhor jogada do ano. Ou seja, eles vão selecionar e vão escolher, tá bom? Tem peso aqui. Uma cara de júri, também temos nós, né? Que é o Reis, eu e o Coguinha, beleza? Você pode estar votando, Tropinha. Tem até o domingo, final do domingo, para você votar também no seu preferido, seu time, seu jogador. Por exemplo, o Elton pediu para a galera votar na personalidade do ano. Pra ele ser personalidade, né? Coisa boa. Na NFL ele deve jogar a NFL Challenge, tá ligado? Aí eles tentam subir. Não sei, então eles tentam comprar uma vaga. Não sei, mano, como funciona a NFA. Então, já a NFA falou que ia ser 24 vagas, velho. Talvez até seja convite. Mano, é 20... Que isso, mano? É muito feio. O gato já então vazava, começa com B, depois ele fala com o patrocínio, né, que é um dos maiores valores. E aí eu pensei, com B, Banco do Brasil, né, Bob's, acho que Banco do Brasil, cara. E sim, Tropinha, eles tomaram o famoso, o GG Easy foi um deles, tomou o ban ao vivo. Não sei se ele conseguiu já recuperar a conta. O Patoxera também falou sobre o assunto e tomou um ban, meu parceiro. Segundo ele, ele disse que não foi porque... utilizou programas ilegais e também citou que jogou NFL Latam com Black Box e tudo mais. E aconteceu. Ele também disse que a conta foi que o Bach deu a ele, quando ele tava na COF. E por fim a Raja TV, que também citou que foi X86 o motivo. Será que foi isso mesmo? Escuta aí. Vocês, então, tô aqui pra falar com vocês durante o meu horário de live, né? Porque esse era o meu horário normal de live, mas acabou que eu não vi live hoje porque minha conta teve um banimento. Devido ao uso de X86, que é um... não sei se é um plugin, alguma coisa. É um Free Fire diferente, que o pessoal tava usando muito e tava indicando muito. Eu conheço várias pessoas que usam, mas nunca tinha dado nenhum problema. Mas comigo aconteceu esse problema, então eu estou sem conta no momento. E o assunto ainda rola, pra quem foi aquela farpa? Falando que essa farpa não foi pra mim. Mano... se fosse pra VG, pra Jota, pra LP, tá ligado? Que eu tenho mais intimidade assim, principalmente LP e a VG. Eu falava, mano. Porque se era pra algum dos dois lá, eu falava, pô. Uma coisa, tipo assim... pô, a VG, mano, tá ali, tá maluco? A VG é, porra, um dos meus melhores amigos, pô. No jogo, no caso. E fora do jogo também. A gente conversa bastante. Ligou também até com o projeto, eu e LP. O projeto vai bombar, rapaziada. Eita, que projeto, galera, pra botar CS Ranked. Papa, foi pro Batman. Meu Deus, vocês são malucos, cara. É CS Ranked. E tivemos aí Crias versus Flow e teve trollagem no treino. Back tiltado, meu parceiro, escuta aí. Vai, Demi. Mata esse cara aqui do gelo, mata esse cara aqui do gelo comigo. Não, mata não. Aí não vai trollar o treino, pô. Vai fechar agora, pô. O cara vai ralar, pô, depois eu tô falando. Tá atacando bola, já, viado. Os caras tá trollando. Aí, VG, vai tomar tu, VG. O show, junto, serve. Tiro. Vai tomar no... Tem um. Cai, velho. Lá embaixo, cara. Pula embaixo, alguém vai ter viado. Pula embaixo, cara. Vem, gancho? Calma. Vai derrubar o outro. Cai, velho. Lá embaixo. Pula embaixo, viado. Pula embaixo, cara. Vem, Calma. Vai derrubar. Pô, tá sem vida. Vai tomar. O que é que você se fila? Pô. Pô, vocês pegaram a posição, tá vendo que os caras tá aí, cara. Ninguém viu o cara aqui, não. Já vou xingar logo no grupo, velho. Vai tomar. Vou logo marcar, papo reto, velho. Vocês mobile, desgraçado da base, cara. Controla do treino, cara. Soubesse que ia largar do aço, tá? Não tem misterioso não, tropa. Tem sim, pô, aí. Ih, tem sim. Mas não sei quem é não. Senão vazava também essa p... Trolo treino não, vai tomar teu coach, desgraçado. E Tacho falou que vai ter vídeo mais tarde no canal. Vídeo? Tá sacanagem, viado. Batei, não queria na granada. Nós tá parado pra não trollar p... treino, esperando a p... se bater o fio da p... granada, viado. Da manhã, viado. Querendo dar um pega no treino direito. A VG tem que parar com essa mania de ficar pensando nos outros em vez de pensar em nós, viado. Era pra nós ter matado essa p. Papo reto, toda vez é isso.
Não, mas essa marcação aí é padrão, pô. Quem chega primeiro pega essas duas plataformas mesmo. Dois, dois. Um do lado do outro. Acontece. É por isso que ela tá com a granada antes de bater a safe, entendi. Ah, mas aí ele tá errado. Ah, tá. Mas a gente... Atençãozinha, né, meu mano? Atençãozinha. Esse cabeça de bilula. Cara. A clipada dele tá aqui, ó. Mandou clipada pra mim. Ele mandou pra tu analisar pra ele postar no canal amanhã, velho. É. Nós nem boa sua reação, pô. Só foi atirar depois que caiu o bate. Mas eu acabei de ver o vídeo, cara. Mas o Davi já tava funcionando, relaxa. Ele já tava esquentando a granada, já estou com a granada. Jogou quando deitou o bike assim, bateu. Bateu, então, ele foi malandro, tocou no ponto futuro. Na hora que explodiu, já tinha batido a save. Claro. 10 horas da manhã, velho. Toma de conexão, filha. Ai, tomara. É, Topinho, foi essa resenha que teve aí entre os Clears e os Flows, né? O Flow. Vamos agora às atualizações sobre a Liga das Américas. Já aconteceu o primeiro dia, mas ainda vai ter a grande final, que é no domingo ainda, beleza? Fica esperto. Mas eu acho que o cara... Tu não lute aqui embaixo não, tá, Scralha? Aham. Uhum. Não, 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 a gente tá analisando só, tropa. Caos. A gente vai pular em todas as caos de cada raio. Vamos ver qual que é melhor. Calma, tio. Segura aqui. Tu botou pet não, né? Nós tá igual o segundo agora, tropa. Splash, granada comigo. E nós aqui com 30 FPS. É, e mesmo jeito ele era ruim. Flux foi de comando? Flux tá depois de comando. Flux? Aham. Uhum. T9 granadeiro. Ué, então eles vão trocar com a... O Europa tá de granadeiro oficial mesmo? Tá, ele tá de Álvaro. Ué, o Splash não tá jogando? Não, o Splash não tá jogando também. Mas jogando não tá pegando granada não, velho. Seria uma boa pegar de Cloud Refinaria sim, mano. Sendo que a nossa call não é ruim, se ligou? A nossa call não é ruim, é boa, tá ligado? Sendo que a gente vai comprar uma briga que a gente não tá no momento de comprar essa briga, tá ligado? Aí a gente iria pra refinaria, se ligou? Nos campeonatos a gente poderia morrer, então tipo assim, é um pouco complicado, tá ligado? Mas o tá emocionado no Twitter, mano, emocionado no Twitter o que, mano? Para de falar merda, tava brincando, mano. Pode falar mais nada da Loud também. Sendo que... Inclusive, o Macro passou uma dica para o Tuzinha, o que é que ele pode fazer sobre função dentro da equipe da Noise. Merda, é, por que a Loud tá com tudo de granadeiro, velho? É muito desperdício, velho, de player, velho. Porque ele é ruim. Aham, uhum, é ruim. Pode falar merda, velho, tá maluco. É a mesma coisa colocar o Guizinho de granadeiro, velho, não faz sentido, velho. É player muito bom, velho, pra equipe desperdiçar assim, velho. Podia fazer diferença no rush e é, tá atacando bomba, tá ligado, velho? Tem que colocar o Jones, só que o Jones não sabe jogar de bomba, velho. Pô, velho, duvido que duas semanas aí agora, três semanas que ficou parado tudo, se ele pega pra treinar de bomba, ele não fica bom, velho, de bomba. Já era, velho. Netshoes, o Igor nunca tinha jogado de bomba, tá jogando, tá amassando de bomba. Tio 9 tá de bomba. E ele, Tropinha, chegou de uma vez por todas. Bem-vindo, Radão. Aqui é time profissa, comunidade e toda a América Latina fazendo acontecer. Então quer dizer que temos aqui um dublador? Tem alguma outra... um outro dom, assim, oculto que você quer compartilhar com a gente pra te conhecer melhor? Olha, inclusive eu queria dizer pra todos vocês, uma organização desse tamanho, uma empresa maravilhosa, poderia ter colocado um locutor melhor pra fazer esse vídeo. Péssima escolha, péssimo locutor pra fazer esse vídeo. Já teve até narração com a avassaladora Noise. Falta aí o quê? Los Grandes é o terror, ou melhor, Dolas é o terror. É os Clias bebê, né? É o fluxo bebê, que o Radão sempre fala. Coisa boa. Vamos ver a equipe da Noise. Nenhum jogador da Noise foi derrubado ainda. Vai conseguir grandes abates. Vamos vendo. Buia! Gargalhou! Como é que fala, cabelão? Avassaladora, Noise! A galera tá indo ao delírio no... Porém, uma coisa chamou a atenção e causou revolta na comunidade. O Macro disse, NFA sem spec com killfeed, alguém sabe o motivo? O Souto falava sobre o Hades, que ele é surreal. Ainda assim, o Lucy voltava a comentar, com killfeed, vixi, sem spec, né, tropinha? O Dionis, no meio disso tudo, o PC dele reiniciou duas vezes. E ele nem conseguiu jogar direito. Até o Capigui, tropinha, tá sem spec, né, mobile, que faz... sala, que faz treino, enfim. Um dos diretores de NFA se posicionou e comentou: garanto para vocês que estamos fazendo de tudo para trazer a melhor experiência para todos os nossos espectadores.
Mesmo que não possamos usar o spec por conta de não seguirmos a regra de dois emuladores de dois mobiles na Liga das Américas, será incrível. Ou seja, Tropinha, que era a regra clara, né? Mas calma, que tem mais assunto sobre isso. O Marco ainda comentava, a Garena tá doidinha, mano. O Charim comentou também sobre o assunto, isso mesmo, muito pontual aqui, esse questionamento do Charim. Ao meu ver, essa regra é bem estranha, pensando que a própria Garena separou os emuladores dos mobiles na ranqueada. E agora, a regra é, jogue com dois mobiles e com dois emuladores. Você lembra dessa regra que causou o maior tumulto alguns meses atrás, né? Pois é, foi isso que aconteceu. O Matt Bala comentou. E sim, Tropinha, pra fechar, 2022 é o ano dos emuladores para ter aí a chance de ter presencial com o público. Mas sem spec, infelizmente. Esperamos que tudo volte ao normal, né? E assim ficou a tabela do primeiro dia, Liga das Américas. Noise, Alive, Cartel Sul, Trem 10, Dragões e Dothrak. Essa Dothrak não conheço, mas é BR também. E as seis avançaram para a final do play-in da Liga das Américas, tá bom? Hoje, no caso, que é sábado, vai ter mais 6 equipes que vão avançar e vão formar 12 equipes. E aí, as 12 vão jogar a final do play-in no domingo, tá bom? É isso. Rapaziada, essa questão de quem vai ser granadeiro, quem vai ser primeiro rush, quem segundo rush, isso aí a gente tá testando tudo, tá ligado? Eu quero todo mundo em toda a posição. Então, hoje o Mito também vai jogar de granada, o Misterioso, eu vou pedir pra ele ontem também jogar já de rush, ele também já gostou também. E a comunicação, tá ligado? Não tem isso, mano. Quem tiver melhor é que vai ficar a fazer a posição. Tipo, não tem garantia de função, entendeu? Eu quero os caras fazendo todas as funções, mano. É fixo em tal posição, não, mano. É tudo saindo da zona de conforto, tá ligado? Ninguém estagnado na mesma posição. Ah, eu sou o dono dessa função e é isso. Não tem isso, não. Se o cara não jogar, não mostrar, não tem por que o cara manter, entendeu? Já o Altimeu parceiro em sua primeira live do ano falou sobre novas propostas. Escuta aí. Eu já recebi proposta já, mano. Tropa, vocês sabem que o Zarak mandou mensagem pra mim? Antes dele sair da B4? Ele saiu da B4 de noite e ele mandou mensagem pra mim de tarde. Um dia depois que eu saí da B4. Ele queria montar o time da B4 comigo. A gente tem uma tentinha lá e pá. Mas aí ele falou, pô, você tem seu potencial e tudo. Aí eu falei, quem seria o time? Aí assim, eu, Lucy, Bessa e esqueci o outro cara. Só que aí no final do dia ele saiu da B4. Competitivo, pô. Que isso, mano? Só o boot quase me matou ainda. Uma coisa que eu percebi é que alguns dias atrás a equipe do Flux, né, influenciadores, o time do Flux inteiro, estava interagindo muito com o Elton. Inclusive o Ianzin comentou sobre isso. E olha só, o Elton já tuitava, vou seguir uns, vamos aos trabalhos? E o diretor do Flux já comentou, você falou seguir? Não só ele, o Nobru também, segue eu por favor. E mais estranho de tudo, a Raja e também o BKR comentaram as mesmas coisas, estranho, né? 1, 2, 3, 4 pessoas do fluxo? Análise, hein? Eu acho que é fluxo sim. Ainda assim tem a Loud aí, que também tem a possibilidade. Mas ainda assim eu acho que o fluxo tá mais forte na jogada. O que é que vocês acham? E no vídeo de hoje, você vai ver... É a tropa do rio, vou passar a visão. Segunda, segunda na informação. Dos caras cheguei, tô quase milhão. A nossa me vê na televisão. Vem na clipe...